Gosta de operar no MetaTrader 5 nos ativos Boom e Crash Market? Então fica nesse vídeo que eu vou apresentar e liberar um indicador totalmente grátis que vai sinalizar entradas e saídas desses ativos. Fala seus traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui. Hoje vou liberar mais um indicador totalmente grátis para MetaTrader 5. Onde vocês operarão nos ativos Boom e Crash Market. Eu sei que uma galera gosta desses indicadores, fiz até um vídeo de estratégia manual recentemente, utilizando a DerivX, então achei esse indicador aqui também, é bem interessante, vou colocar ele aqui nos gráficos, tá? E mostrar qual é o funcionamento dele, como que você pode utilizar aí também, beleza? Mas antes disso, caso você esteja chegando aqui pela primeira vez, meu nome é Cristiano Pereira, trabalho com day trade em opções binárias, em Forex, faço operações aqui no canal, passo de várias diversas dicas. Se você gosta desse conteúdo e não é inscrito, já se inscreve aí no canal e deixa aquele like para também dar aquela recomendação, beleza? Então vamos lá, gente. Já estou aqui no meu MetaTrader 5, conectado à Derive Server, tá? Onde eu tenho esses mercados disponibilizados. Já até deixei aqui separado, ó, Crash 500, Crash 1000, Boom 500 e Boom 1000. Se você não sabe como criar conta, fazer aquela conexão com a Derive, eu tenho vídeos já sobre esse assunto. Vou deixar aqui na indicação, tá? No card, eu não sei se aparece lado esquerdo, lado direito, mas vai estar no final da descrição desse vídeo, como que você faz a sua conta MT5 e conecta na Derive para utilizar esses indicadores, tá? Aqui no canto superior esquerdo, você vai selecionar os ativos, tá? Ó, tá aqui, ó, Boom 1000, Crash 1000, clica com o botão direito, aperta a nova janela do gráfico, vai aparecer aqui, tá bom? O meu gráfico só tá diferente porque eu já tenho um template salvo que eu gosto, que é nesse aqui um pouco mais limpo, mais clean, né? Deixa eu tirar ele daqui porque eu já tenho selecionado. E aqui eu tenho os quatro indicadores, os quatro ativos já colocados, uma janelinha para cada um. Cristiano, beleza, fiz a instalação, tenho o MetaTrader 5, já tenho a conexão já na Derive, como que eu faço para instalar esse indicador? Na descrição do vídeo eu também tenho o site Trader Bots Club, meu site totalmente grátis, onde eu disponibilizo robôs, indicadores, cursos, tudo de graça, tá, gente? Você vai clicar lá, vai vir em cadastrar-se, coloca seu nome, seu melhor e-mail, define uma senha e clica em confirmar. Como eu já tenho aqui um e-mail e senha, eu já vou entrar com os dados do meu login. O meu acesso é imediato, assim como o seu também, tá? O seu cadastro. Aqui no início já tem um vídeo explicando como funciona a plataforma, tá? Já deixei aqui bem na cara do gol, porque antes eu explicava um pouco mais sobre a plataforma, hoje não. Só dá uma olhada nesse vídeo que você já vai entender a plataforma toda. Para você fazer o download desses indicadores e robôs para MT5, vem aqui, ó, robôs, robôs e scripts MetaTrader 5. Aqui cada retângulo desse é um robô ou um indicador. O que nós estamos vendo agora é o número 11, indicador Boom Crash. Clique em ver detalhes. Aqui você terá um vídeo tutorial sobre ele, que é nesse caso esse aqui que eu estou fazendo. Aqui você se cadastra na Derive. Aqui você vê o vídeo, o curso grátis sobre MetaTrader. E aqui você clica para instalar o indicador no seu MetaTrader. Lembrando, primeiro você precisa ter o MetaTrader, tá, gente? Eu também tenho o link de você fazer o download aqui na Trader Bots Club. Clicou aqui, você vai clicar aqui, ó, abrir MetaTrader 5 e ele já vai fazer a instalação automática lá no seu MetaTrader, beleza? Então vamos voltar para o MetaTrader aqui. Eu já estou com o indicador aqui, ó, Boom and Crash Smasher. Você pega, arrasta e solta no gráfico e dá um OK. Vem aqui depois, pega, boom, arrasta e solta. Crash também, pega, arrasta e solta. Crash também, arrasta e solta. Tá vendo que quando você arrasta e deixa um indicador, aparecem essas bolinhas aqui?
O que é interessante você fazer, gente? Vocês veem o quê? O crash funciona da seguinte forma. Ele sobe de modo constante, o ativo, tá vendo? Ó, candles aqui em verde. De repente ele crash, ele quebra, né? Ele cai de uma vez só. Essas bolinhas azuis, enquanto ele está subindo, você mantém a sua operação em aberta até aparecer essa bolinha. A partir do momento que aparece ela, você fecha lá a sua posição em aberto e depois procura uma nova oportunidade. Enquanto não aparece a bolinha, você vai mantendo em aberto. É o que o indicador meio que diz, tá? Você pode ver que nesse caso aqui, ó, foi até a quarta candle, ó. Aqui foi até a quarta, aqui até a quarta também. Tem vezes que ele vai até a terceira, tem vezes que vai até a segunda. Deixa eu pegar que ele tá meio padronizado aqui, ó. Aqui ele foi até a terceira. Aqui é que o ativo fica, ó. Vamos pegar aqui, ó. Nesse momento tem uma possível entrada, né? Eu vou colocar aqui para fazer uma compra, tá? Vou apostar na valorização, colocar um lote aí de 10. Vai, vou colocar um lote 10, buy, e fiz a minha entrada. Quando aparecer, gente, essa bolinha azul no gráfico, eu fecho a minha posição, tá bom? Ó, nesse momento tá 2.40 negativo. Você pode até aguardar um pouquinho mais, né, se você tiver no negativo aqui, mas é interessante não aguardar muito mais. Vamos ver como é que está aqui no boom. Aqui no boom, ó, já apareceu a bolinha aqui, tá vendo que nesse caso apareceu na terceira candle de queda e aqui já apareceu na quinta. Então você pode manter em aberto e quando aparecer a bolinha vermelha, nos casos do mercado boom, você vai e fecha a sua posição. Vamos colocar de volta aqui no crash, onde está aberto. Tá vendo? Já está quase saindo do negativo. Já estou no positivo, em 0.31 dólares, tá? Aqui eu estou na minha conta demonstrativa, tá, gente? Que é mais uma demonstração de indicador. Não estou fazendo operações. E você deixa aberto aí, ó. Tá lá fazendo o lucrinho dele. 1,25 positivo. E quando aparecer a bolinha azul, fecha a sua posição para você sair com o seu lucro, tá? É um mercado bem mais de surpresa. Você está lá nessa alta constante, de repente ele cai de uma vez e você pode levar um prejuízo, né? Então esse indicador que desenvolveram aí, ele aparece essa bolinha, é um sinal para você fechar o contrato e sair e esperar uma nova oportunidade. Nisso você pode abrir mais de um crash ao mesmo tempo, mais de um boom, e você vai acompanhando, tá? Por exemplo, aqui já apareceu a bolinha, nem vou entrar, espera dar um novo crash para fazer a sua entrada. Aqui um crash 1000 é onde eu tô com a minha posição e já tem 4 dólares agora no positivo. Aqui no boom já apareceu a bolinha, você não entra. Aqui no 1000 já apareceu também, você não entra. Fica aí mantendo sempre a mesma pegada, aguardando aparecer a bolinha, saiu. Ele sempre assim, gente, ele está sempre, na maioria das vezes, indicando até no máximo quinta, sexta candle, tá? É meio que um indicador mais disciplinador, que às vezes você está sem esse sinal visual e você acaba deixando. Pelo menos o sinal visual que aparece para que você feche a posição, você respeita mais isso e sai do mercado. Por exemplo, estou com 6.30, não apareceu a bolinha, mas eu vou sair. Pronto, fechei minha posição, saí no positivo, mas se você quiser esperar o sinal, você espera. Pode ser que ele dê mais esse sinal na quarta, quinta candle, que é realmente para você se disciplinar. Tem vezes que vai aparecer na segunda, tem vezes que vai aparecer na terceira. Dificilmente ele vai buscar muito, tá? Mas já é uma forma de você começar a observar mais, sair com o lucrinho do mercado, e o indicador é totalmente grátis, tá? Então faz esse passo a passo, clica aí na descrição ou no primeiro comentário fixado, faz esse passo a passo aqui no site, instala aí no seu MetaTrader e comece a fazer suas operações, beleza? Então é isso, gente. O vídeo foi esse. Liberação rápida deu um indicador.
Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, deixa seu feedback aí também. Segue lá no Instagram ou cristiano.pereira, que eu respondo inbox por lá também. E é isso aí, galera. Boa quinta-feira a vocês. Até mais. Tchau. Opa, galera, só voltando um pouquinho, tá vendo aqui, ó, o indicador apareceu na quinta candle dessa vez. Tá vendo que nas duas últimas vezes ele apareceu na quarta? Aqui apareceu na quinta. Ele faz sim uma mudança, tá? Não é sempre na quarta, não é sempre na quinta. Fiz só esse novo adendo aqui no vídeo, porque apareceu a bolinha na quinta candle dessa vez e nas duas últimas vezes foram na quarta, beleza? Agora sim, até mais. Tchau.